de hoje é o Episol Color Fator de Proteção 30, da marca Mantecorp Skincare, uma marca super conhecida e uma das marcas mais recomendadas pelos dermatologistas. Comprovado, viu? Eu mesma já fui em vários dermatologistas e a maioria deles me indicou o Episol Color. O diferencial desse produto é que ele é um protetor com cor, não é uma base com protetor solar. É um protetor solar com efeito base, ou seja, gente, a maravilha da vida pra mulher. Você sabia que os protetores solares com cor protegem mais do que os protetores convencionais? Isso porque ele tem tanto a proteção química como a proteção física. A proteção física fica por conta do efeito base, que já é a maquiagem, formando como se fosse uma película protetora na sua pele. Então vamos aproveitar para unir o útil ao agradável, cuidar e ficar com a pele bonita ao mesmo tempo com um único produto, não é bom, gente? Eu sou suspeita pra falar porque eu sou uma verdadeira apaixonada por produtos multifuncionais. Nessa vida corrida de hoje a gente não tem tempo pra nada, a vida é sempre muito corrida, então a gente tem que optar por esses produtos que oferecem praticidade pra nossa vida. Eu acabei de me tornar mãe, sempre me maquio no carro ou quando dá tempo e por isso eu sou uma grande fã desses produtos que facilitam a nossa vida, porque pronto, gente, você vai lá, aplica, já uniformiza sua pele, você já fica bonita e aí você já finaliza a maquiagem como você quiser. Você sabia que tem uma maneira correta de aplicar o protetor solar? Isso mesmo, pra se proteger da melhor maneira possível, é preciso aplicá-lo da maneira correta, caso contrário, a sua pele não vai ficar protegida como deveria. A Mantecorp Skincare ensina que para cada região do corpo há uma quantidade específica de produto a ser aplicado. Por exemplo, no rosto e no pescoço, a medida correta é uma colher de chá, parece muito, né? Mas é que essa medida garante que a sua pele vai ficar protegida. E se você aplicar uma quantidade menor ou não aplicar direito, a sua performance não será a mesma. Ou seja, você vai ter um produto muito bom em casa, mas não vai estar usufruindo de todos os benefícios que ele oferece pra você. O Episol Color é indicado pra todos os tipos de pele, seja ela mista, oleosa, seca, madura, jovem. Ele uniformiza o tom e disfarça as imperfeições, porque contém agentes de textura que proporcionam o efeito mate, disfarçando pequenas rugas, linhas de expressão e pequenas imperfeições na pele. Me fala o que mais uma mulher pode querer de um protetor solar. Eu já utilizei vários protetores solares, até porque a gente trabalha com um blog de beleza, então eu testo muito produto. Eu considero esse protetor solar com uma cobertura de média a alta, compatível com algumas bases que a gente tem no mercado de alta qualidade, sabe? Aquelas bases que cobrem bem. Então se você tem manchinha na pele, se você tem espinha, como eu até já gravei um vídeo mostrando, tava com uma espinha bem inflamadinha, vermelha, e ele conseguiu cobrir totalmente. Se você tem sarda, se você tem linhas de expressão, como eu disse, ele disfarça as imperfeições, então é muito, muito bom. Um produto que vale a pena investir. Agora vamos falar um pouquinho da textura, que também é super importante para esse tipo de produto. A textura é fondant. Se você ainda não ouviu falar esse termo, é uma textura fluida, que na aplicação e no final ela tem um efeito mate, que nem você tá vendo aqui na minha pele, né? Ela tem uma tecnologia diferente que faz com que o produto não aglomere no seu rosto, não acumula, então é ótimo. E pra aplicar, como eu já disse pra vocês, tem uma quantidade correta, que é aproximadamente uma colher de chá para o rosto e o pescoço. Mas aí no seu dia a dia você vai dosando a quantidade que você acha certa pra você. E você pode aplicar de uma maneira muito fácil, porque ele espalha muito bem e você não vai ter nenhuma dificuldade pra fazer isso. É como se você estivesse aplicando uma base fluida, só que com uma cobertura muito boa. Isso que é o legal do produto. Eu uso a pele clara, então se você é branquinha como eu, ou se tem a pele morena bem clarinha, a pele clara serve pra você. Ah, e vale lembrar que você tem que aplicar de uma forma abundante, tem que ser generoso, não pode ser murrinha nessa hora, porque a quantidade que você aplicar vai determinar o quanto de proteção você vai ter, entendeu? Eu uso o Episol Color como base. Então essa maquiagem que você tá vendo hoje aqui foi feita só com ele, e eu finalizei com alguns outros produtos, com um pó translúcido, com blush, batom e tal, essas coisas. E se você quiser também pode usar um corretivo, ele vai funcionar pra você como uma base, tá vendo como vai facilitar a vida? Você pode pular o passo do protetor solar, base, tudo mais. Esse daqui são dois produtos em um só. Dois em um não, vamos falar que ele é três em um, né? Base, protetor e um prime, porque se ele disfarça as imperfeições, algumas linhas de expressões, ele também faz às vezes de um primer, né? Vale lembrar que ele é hipoalergênico, ou seja, até as peles mais sensíveis podem utilizar, como por exemplo
a minha aqui. E também é não comedogênico, ou seja, quem tem acne, quem tem problemas com cravos, não precisa se preocupar, porque ele não vai entupir seus poros. Então é isso, gente linda. Espero que você tenha gostado das nossas dicas, das minhas impressões sobre o produto. Vale muito a pena investir. E é daquele tipo de produto que você compra e não se arrepende. Então, um beijo grande e até mais.